Olá! Neste tutorial vamos aprender como inserir um arquivo no AVA. Então me acompanhe na sala virtual do Criar e Tocar. É bem simples. Primeiro você entrou em sua sala virtual, ativar edição ali na engrenagem azul no canto direito superior. Aqui eu já havia deixado a aba Conteúdo expandida. Eu posso clicar em Recolher. Lembrando que quando você ativa a edição, os blocos da sala são transformados nessas faixas azuis, cada uma representando um bloco. Eu vou inserir um arquivo dentro do bloco Conteúdo. Vou expandir primeiro. Vou clicar aqui, adicionar uma atividade ou recurso. Aí, nesta janelinha, eu desço e clico em Arquivo. Logo em seguida, eu clicarei em Adicionar. Sugerimos que sempre poste arquivos que sejam em PDF, para evitar que sejam alterados. Aqui você dará um nome a este arquivo, por exemplo, Orientações sobre lá, lá, lá. Você pode descrever o que há neste arquivo para o seu estudante. Aqui você vai selecionar um arquivo para colocar no ambiente. Você pode arrastá-lo aqui para dentro, direto de sua máquina, ou adicionar o arquivo, clicando neste botão. Adicionar. Primeiro, escolher o arquivo na sua máquina. Aqui escolherei na área de trabalho. Buscarei um PDF. Manual de redação do Enem. Pronto, arquivo escolhido. Clicarei em enviar este arquivo. E aqui ele está. Agora eu descerei até o final da tela, salvar e voltar ao curso. Veja agora comigo que ao descer, o arquivo estará disponível para o meu estudante. Porém, ele é sempre inserido ao final do bloco. Está dentro da semana 10. E eu desejo esse arquivo lá na semana 1. Então, eu terei que arrastá-lo gradativamente. Você pode arrastar por várias semanas de uma só vez. Mais um pouquinho. Vejam que eu arrasto clicando nessa cruzinha cinza junto do item. Pronto, está dentro da semana 1. Agora, eu retorno à engrenagem azul, desativar edição. Quando eu olhar a aba Conteúdo, vejam que aqui ela já está aberta, está lá o meu arquivo. Disponível para o meu estudante dentro da semana 1. Procurem seguir uma nomenclatura padrão para todos os itens que colocarem, numerando, facilitando a navegação do seu estudante. Para este tutorial é só. Até a próxima!